Olá, meu povo bonito, mais um episódio de Battle Bay da Eman aqui no Valdemir Old Games. No último episódio começamos o round de eliminação e aqui vamos continuar pro torneio dos vencedores. Então, vamos que vamos! Misterioso dragão caveira. O quê? Ninguém está aqui? O quê? Todo mundo já se foi? Terry, onde ele está? Por que ninguém me acordou? Espere, que horas são? Eu consegui. Ah, você está aqui, finalmente, seu dormioco. Seu malvado Terry, por que você não me acordou? Eu quase estava atrasado por causa disso. Não se preocupe com isso. Eu acertei o relógio. Eu adiantei o relógio. Você fez o quê? Você ainda tem tempo bastante antes da batalha começar. Você deveria. Isso deveria te ensinar a parar de dormir e tanto. Eu irei agora. Ei, Terry, espere! Droga, aquele Terry. Não posso acreditar que ele fez isso. Você está no torneio dos vencedores, correto? Por favor, selecione o que você gostaria de saber. Seu próximo desafio é o round de eliminação bloco M final. Lugar Arena de Batalha A. Tripla invasão. Seu nome será chamado na hora da batalha. Por favor, prossiga para o campo nessa hora. Gray! Droga! Espere, Gray! Eu vejo que você veio aqui também para o torneio dos vencedores. Mas é claro, eu acho que é óbvio que a Aliança das Sombras estaria mantendo um olho no evento desse tão grande assim. A Aliança das Sombras está vigiando? Sim, eles estão. Nós usaremos esse torneio para mostrar ao mundo do que a Aliança das Sombras pode fazer. Hã? Está tudo bem, eu não tenho nada a ver com isso. Eu apenas vim aqui para lutar, eu não me importo menos sobre tanto tempo que eu tenha batalhas incríveis. Ei, Gray! Estou feliz que finalmente nos enfrentamos face a face no torneio. Não se esqueça da promessa que nós fizemos. Isso é um anúncio para os jogadores do Bloco M. Por favor, prossiga para a arena de batalha imediatamente. Nós estamos começando o round final. Essa é a última chamada para todos os participantes. Você nunca muda, né? Mas é claro que eu lembro, nós teremos nossa batalha. Melhor você não perder, se você acha que você pode conseguir. Eu ia dizer isso pra você. Vamos lá. Empurrar três daqueles triângulozinhos. É um novo recorde, 78 segundos, isso é grande recorde. Round de iluminação, bloco M final. Yamato agora se moveu para, em ordem de capturar o mais rápido, o recorde é terrível. Ele provavelmente fará todo o caminho até a final.
É, eu consegui. Eu acho que eu vou fazer até o round final. Yamato! Ei, Terry! Como está tudo? Eu venci o bloco B. Realmente? Uou! Bom trabalho, Terry. Bem, praticando todos os dias ajuda. Eu estou quase lá também. Vamos ver. O round final está esperando por nós. Um outro grande recorde. 78 segundos. Ele alcançou o Yamato, que está liderando o bloco. Dois beta players têm o mesmo recorde. A batalha tomou momentos inesperados no último momento no bloco M. O quê? Mestre Beta Mage, coisas estão ficando muito difíceis aqui. Somente um jogador de cada bloco pode prosseguir para a final do torneio. Então, dois jogadores terminaram com o mesmo recorde. Eles têm que lutar um com o outro para quebrar esse empate. Nós teremos que lutar novamente? Se ele vencer, então o Yamato pode prosseguir para a final? Mas é claro que pode, mas esse oponente não vai ser fácil dessa vez. Yamato, não desista! Go, go, Yamato! O quê? Isso não pode ser! E o nome dessa máquina é... Eu repito. No round de eliminação Bloco M final, há dois beta players com o mesmo recorde. Um é Yamato e seu beta man Cobalt Blade. O outro jogador é Goblin e seu beta man, o Dragão Caveira. Agora o vencedor será decidido pelos playoffs. Por favor, peça informação ao Infobot para os detalhes. Yamato, você sabe alguma coisa sobre esse cara? É o Goblin, estou certo. Ele é um dos que atacou o Beco Coliseu. Eu não tinha ideia que o beta player que nós encontramos antes era o Dragão Caveira que o Alan estava falando. Essa é uma boa hora, eu derrotarei ele e tudo se tornará claro. Esse é a morte? Não, Yamato está em perigo. Ah, sim, eu não sabia que ele era assim. Se isso está certo, então ele poderia ser muito perigoso. Ele deve ser um Beda Play extraordinário, se ele pode sugar o Beda Espíritos. Se ele derrotar você, sua vida como beta player estará acabada. Tudo bem, eu entendo. Ah, sim. E além disso, o Alan está no torneio dos vencedores também. Ele está? Eu pensei que ele faria isso, mas eu não tenho visto ele ainda. Se ele está aqui, ele deveria saber alguma coisa para negociar com... lidar com o Dragão Caveira. Eu irei achá-lo e conseguirei a informação pra você. Hã? Eu voltarei assim que eu puder. Aguente firme. Eu alcançarei você depois. Espere! Ele nunca encontrou o Alan, então como ele vai encontrá-lo? Ele não é o único que vai batalhar, mas ele está agindo como se fosse o problema dele. Muito obrigado. Seu próximo batalha é playoff no bloco M, batalha arena, batalha de acerto direto. Oh, Karen! Você está aqui. Yamato. O que aconteceu? Você encontrou o Peach? Não, não ainda. Escute, Yamato. Seu oponente para a próxima batalha é... É, eu sei. Ele é um que foi atacando o Beco Coliseu antes. Oh, eu não sabia que você estava lá quando isso aconteceu. Sim, eu estava lá. Não se preocupe comigo, eu estou bem. Apenas o outro dia eu fui derrotar pra ele, mas ele...
ele amedrontou e fugiu. Assim eu posso fazer isso novamente. Apenas sente aqui e veja. Dessa vez eu não vou deixá-lo escapá-lo através da batalha. Eu mostrarei pra ele quem é o melhor. Esse é um anúncio para os jogadores do Bloco M. Por favor, prossigam para a arena de batalha imediatamente. Nós estamos começando o round final. Esta é a última chamada para todos os participantes. Ei, Yamato. O quê? Nada realmente. Cuide-se lá. Obrigado. Tá na hora do duelo. Está muito mais forte do que antes, mas eu sou muito mais forte que antes. O cara que vai pelo nome de Goblin, se foi assim que eu escutei que ele estava no Coliseu. Agora eu acho, pensando sobre isso, eu lembro de alguma coisa. Quando nós batalhamos antes, ele não acabou comigo por alguma razão. Por que ele não fez isso? Eu não quero pensar sobre isso, mas... Yamato conseguiu, ele terminou com seu oponente em um estilo espetacular. O vencedor do round do Bloco M é Yamato. Congratulações, você é um dos finalistas no torneio. Eu consegui, eu realmente fiz. Hã? Mas nós temos uma situação aqui. Goblin perdeu seu desafio e desmaiou, ele não pode se mover. Hã? Olhem ali. A máscara do Goblin saiu e você pode ver o rosto dele. Peach? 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 É realmente o Peach? Você é Peach, não é? Ei, diga alguma coisa, Peach. Agora eu entendo. Esse é o irmão da Karen. Mas eu não entendo como pode ser o Goblin. Isso é estranho. Ele não parece estar machucado, mas ele está inconsciente. Ele é como um homem vazio sem uma alma. Isso não importa como alto você grite, ele não responderá. Sim, Mestre Armada, você está certo. Alan! Ele é agora uma concha vazia sem uma alma. O Real Dragão Caveira fez isso pra ele. O Real Dragão Caveira? E sobre o Dragão Caveira que o Yamato estava lutando antes? Aquele era o escravo do Dragão Caveira. O Dragão Caveira fez uma duplicada dele mesmo. O escravo Dragão Caveira pode tomar a alma de um Beta Player apenas olhando pra ele ou pra ela. Pode ser que Peach também caiu presa dele. O que você disse? Mesmo que ele estivesse em algum outro lugar, o Dragão Caveira pode juntar Beta Espíritos que seus servos têm coletado para ele. Então, você está dizendo que Peach não pode ser salvo?
Você quer dizer que meu irmão vai ficar assim para sempre? Não se preocupe, seu irmão sobreviverá. O torneio dos vencedores é o melhor lugar para aqueles que estão com famintos pelo espírito de fortes beta players. Agora que ele perdeu todos os seus hospedeiros, ele terá que mostrar para se mostrar. Então nós teremos uma chance de derrotá-lo. Mal? Hã? Eu vim aqui por causa disso. Meu Bedaman, o Thermal Lance, cuidará dele com seu poder sagrado e cumprirá a missão dada para mim pelo meu pai. Certo, o mistério do Dragão Caveira é finalmente revelado. Quando o poderoso Dragão Caveira deseja enfrentar Yamato? Amanhã ou depois de amanhã? Por que não hoje? E o que é esse poder sagrado do Bedaman de Alan, Thermal Lance? Enquanto isso, o torneio dos vencedores alcançou o round final. Eles vão ter algumas excitantes batalhas. A atmosfera aqui está claramente muito séria para mim para fazer algumas brincadeiras. Tudo bem. Deixa o conto do gato continuar. Então, galerinha, chegamos aqui a mais um final do Battle Bedaman. Descobrimos que o Dragão Caveira é o irmão da Karen. E chegamos ao final do round do Bloco M com Yamato saindo vencedor. Então, até a próxima e fui!